Fala galera, Felipe Araújo, Sydney na Austrália. Pois é pessoal, muito tempo sem gravar, correria, vocês já sabem aqui. É complicado, a correria é grande, mas estamos aí vencendo os obstáculos todos os dias. Hoje é domingueira, estou aqui atrás, estou tentando resolver um problema na BMW. Eu vou gravar um videozinho rápido nesse carro, que é um carro emblemático. A galera curte muito, isso é um Porsche Carrera, galera, tá? Esse é um 997, é um Carrera 3.6 biturbo. 480 cavalos, tá? Esse carro chegou aqui com problema de embreagem e a gente tirou o câmbio fora para fazer a substituição da embreagem, só que a gente encontrou um probleminha, tava com vazamento na bomba de água, então teve que se arrancar o motorzinho fora, porque para tirar o escapamento desse carro é um pouquinho complicado, tá? Vou mostrar aqui para vocês o escapamento aqui na frente, olha, tá vendo? Tem esses parafusos aqui e é um pouquinho complicado de se tirar. Tá vendo? A bomba d'água tá aqui. Já foi trocado, olha aqui, ó. A bomba d'água tava vazando bastante água, tá, galera? Olha aí. Bastante água. Apesar dela não estar má, mas ela já tava vazando. Então é assim, a bomba d'água foi substituída, o motorzinho já foi todo lavado, todo limpo. A embreagem também já foi colocada. Tá vendo? Essa é a diferença, que a turbina entra aqui, galera. Olha aqui, ó. Tá vendo? Caracolzinho de leve dos dois lados. Tá? Esse é biturbo, por isso que ele é bem potente esse carro anda muito, tá? Que é outra turbininha. Aí, ó, a embreagemzinha já tá montada, tá? O câmbio já foi colocado. É tipo o sistema dual lógica, tá, galera? Da Fiat, ali tem um acumuladorzinho de pressão, depois tem que se fazer a sangria aqui via scanner, fazer todo aquele procedimento que a galera sabe aí no Brasil do dual lógico, tá? Da Fiat, beleza? Supercarros, geralmente os mais antigos tem todos esse sistema, Ferrari, Lamborghini, é tudo que esse sistema, vamos lá dizer, dual lógica, beleza, galera? Então é isso, ó. Tá montado. Esse Porsche tem uma curiosidade, galera. A gente já trocou a embreagem de outros Porsche aqui, só que esse Porsche tem essa janela aqui. Tem que tirar esses 3 parafusinhos. Ele tem um pino que segura o garfo para segurar o rolamento da embreagem aqui, tá? O colar de embreagem. Porque o colar de embreagem desse carro vai junto aqui na embreagem. Para você tirar o câmbio fora, você tem que soltar esse parafuso, esse pino que entra aqui, travando o garfo, senão o câmbio não sai. A gente apanhou um pouquinho, é a primeira vez que a gente tira desse Porsche Turbo, tá? A gente já desmontou outros, mas os outros não tem esse sistema, um sistema normal de embreagem com cabozinho ali bem simples. E esse, como é um motor mais moderno, é biturbo, para trocar as velas de ignição também, só para vocês terem uma ideia, tá, galera? Tem que tirar muita coisa, tem que desmontar toda a linha do turbo aqui. Cara, é um trabalho danado para tirar, tem que tirar a proteção, tem que tirar um monte de coisa aqui para fazer a troca, tá? Das velas de ignição. O cliente não autorizou a troca das velas de ignição, a gente tentou fazer a aprovação, mas ele não autorizou, foi mesmo só bomba d'água e o kit de embreagem, que é muito caro, tá? Só para vocês terem ideia, um serviço desse aí vai beirar os 30 mil reais, beleza? Porque também tem que desmontar muita coisa, a mão de obra é cara, tá? Olha aqui, ó. Parte do escapamento que eu falei para você, que entra os parafusos ali, entra na parte de trás do motor, muito complicada, tem muitas proteções, caixa de filtro de ar, tá vendo? Os intercooler dos dois lados que entra ali na parte de trás, tá? Que entra ali nos abafadores ali, na parte de trás do carro. Esse aqui é o coxinho do câmbio, o suporte do câmbio, tá? Tem um bracket aqui que entra por detrás. E aí toda a proteção por baixo, que ele é todo lacrado por baixo, tá? A gente tá esperando também da coifa da hemocinética, o rapaz vai vir aqui para levar para fazer a troca da coifa, que a transmissão tá boa, então a gente só vai trocar a coifa. E é isso, tá, galera? É um pouco trabalhoso, mas é um servicinho até fácil de fazer, não é difícil, tá? Para quem acha que é um carro, supercarro é uma coisa assim de outro mundo, não é não. Tem muita coisa para desmontar, mas sabe o que acaba por acontecer? São carros práticos, porque qualquer intervenção, a maioria das vezes, qualquer intervenção, você tem que baixar o motor. Então eles fazem uma coisa de uma maneira prática para você conseguir tirar esses motores. Beleza? Não é difícil, ali, ó, para vocês verem. Tem ali, eu não sei se vocês vão conseguir ver, tem duas conexões aqui do chicote do carro, tá? As mangueiras do filtro de combustível, que sai dali, já entra. As mangueiras de ar, mangueira de canister. Tá vendo aqui essa mangueira de água ali no fundo também, tá vendo aqui, ó? Entra aqui, olha, água, tá? Sistema de refrigeramento do carro. Esses dois tubos que vai lá para frente, que entra na parte de trás do motor, e esse vai lá para frente, para a parte do radiador do carro, tá bom? Que é o radiador desse carro lá na frente. Eu vou ver se eu consigo mostrar aqui, não sei se eu vou ter acesso. Não vou estar, tá vendo aqui, ó, galera, ó.
Esse aqui é o radiador, tá? O radiador vai aqui na frente. Em outros casos, outros porta-carreiras mais antigos, vai um aqui desse lado e outro desse lado aí também, que a gente já fez a substituição aqui. Mas esse aqui já é um radiador melhorado, até porque esse carro aqui é turbo, então ele esquenta muito. Ele precisa de um sistema de arrefecimento muito bom para refrigerar esse motor todo. Beleza? Tá vendo aqui, ó? Desliga a parte do compressor do ar-condicionado. Tá vendo, ó? Esses três conectores aqui é todo o chicote do carro. Tá vendo? Depois você desliga o ar-condicionado. Olha aqui, ó. Mangueira de vácuo, tá, galera? Ó. Mangueira de vácuo aqui. E depois, aqui, ó. Sistema de arrefecimento. Entra uma mangueira desse lado. A outra aqui, tá bem? Esse carro tem dois termostatos. Tem um termostato aqui, tem outro termostato ali. E aí é isso, galera, tá? Só pra vocês verem, eu acho bem bacana. É um videozinho bem legal pra mostrar pra vocês. Bem interessante. Porque não é todo dia que a gente desmonta um porta-carreira para trocar a embreagem. Mas hoje não, esse carro já está aqui uma semana esperando a peça, a embreagem veio, mas a embreagem veio errada. A gente teve que devolver, teve que pedir outra. Isso é uma embreagem muito cara, às vezes não tem estoque, você tem que encomendar. Tá? A gente colocou a embreagem original, tá bem, galera? Essa é a Sachs, embreagem Sachs que veio pra gente, tá? Olha aí, ó, bichão, tamanho do disco de freio do bicho. Beleza? E é isso. Fiquei um pouquinho com o monstro sobre rodas. E eu vou ficar por aqui que eu estou tentando terminar uma BMW ali que está complicado o diagnóstico, mas a gente está tentando. Beleza? Um abraço, galera. Fiquem com Deus.